certinha, tava chacoalhando de você, velho. Porque você usou o meu personagem pra sangrar o meu robô, sim. Não. Eu vou ter que fazer uma batalha de personagem favorito meu. Eu contra você. E aí deve ser esse pelo. E que começa agora! Vamos ver isso. Aí. Boa, Marchor! Oi, olha que é luz. Uma vez, o poder da diferença.
você é minha. A vitória é minha.